Bom dia mais uma vez. Eu já preparei o fígado, aqui é o fígado, já tá lavado. É tudo pouquinho, porque não adianta fazer muito, que aqui estraga muito a comida. Porque só tem 3 pessoas, na verdade. Uma tem uma filha que ela fez bariátrica e ela come bem pouco. Aí eu já preparo esse fígado. Os temperos são o mesmo que eu botei na moela. Aí já deixo preparadinho, porque na hora que for para cozinhar, eu boto ele no azeite, alho, sal, cuidado no sal. Ai, tem cuidado no sal. Aqui é açafrão, um pouquinho. Igualzinho eu fiz com a moela, né? Igualzinho. E aqui é um pouquinho de tempero com cominho. Tempero com cominho. Vou botar um pouquinho de limão. E barrufar um pouquinho de azeite, né? Aí quando eu for fazer ele, eu refogo a cebola e jogo ele dentro. Quando a cebola tá ficando coradinha, aí eu jogo ele dentro. Outra coisa, eu não faço bife. É tudo assim, ó, de tirinha. Ó, eu não gosto do bife, não. É tudo assim de tirinha. Minha mão tá limpa, gente, pelo amor de Deus. Viu? Eu faço ele assim de tirinha, pronto. Aquilo já tá pronto. Ontem trabalhei muito. Ontem foi dia de lavar o freezer. Lavar o freezer e a geladeira. Esse eu vou botar aqui no saco, porque eu tenho um monte de depósito de vidro. Um está sem tampa e o outro são grandes demais para botar. Só que aqui em Maceió abriu uma loja, só vende tampa para tudo. Aí eu vou lá ver se eu encontro umas tampas, até para essas panelas de vidro. Abriu agora, semana passada. Aí eu vou ver. Pronto. Eu boto aqui, botando aqui é até bom, porque não suja tanta vasilha. Pronto, quando eu for botar no fogo, como eu disse a vocês, eu boto a cebola, dou uma dourada na cebola e jogo ele dentro. Enquanto isso eu boto a batatinha para dar uma cozinhada, que ela fique aqui termina de cozinhar junto com o fígado. Não boto água no fígado, eu tampo ele juntar um pouquinho, fica muito gostoso. Não gosto dele com muito molho, por isso que eu só boto a cebola. Olha, gente, aqui a minha cozinha ainda é dessa daqui, ó. Daqui uns dias vocês vão ver aqui uma cozinha nova. Se Deus quiser, vou mandar detertizar tudo, limpar, para poder eu comprar a minha cozinha. Se Deus quiser, quando eu comprar, eu vou compartilhar com vocês, viu? Que eu tô doida para comprar. Ainda não comprei porque eu tava com a prestação muito alta. Aí, para não estar botando tanta coisa uma em cima da outra, eu ainda não comprei. Um bom domingo para você, que Deus abençoe a todos, viu? Vamos rezar e pedir a Deus e entregar nossos filhos a Ele.
Beijo.